dia, boa tarde, boa noite. Que alegria estarmos juntos mais uma vez. Este é o programa Reflexões. Eu sou Sônia Soares, trazendo para vocês um poema do livro Antologia da Espiritualidade, ditado por Maria Dolores a Chico Xavier. Intitula-se De Alma para Alma. Escuta, alma querida, ante as perturbações e os impensos da vida, onde não possas ajudar a dissipar a treva e extinguir o pesar, não fale sem fã. Uma palavra, às vezes, tão somente, na moldura de um gesto irreverente, basta para espancar o coração. Se anotas sombra e dor por onde jornadeias, dá consolo e respeito às aflições alheias. Tempo vai, tempo vem. E assim, como o carvão se faz diamante puro, na forja do destino, em louvor no futuro, todo mal se converte na coluna do bem. Usa o verbo esparzindo novas luzes. Não condenes, não firas, não acuses. Onde enxergares pedra, louro, espinho, cobre de paz e amor as lutas do caminho. Lembremos nossos erros, teus e meus. Todos sofremos prova ou dor. Trabalha, serve, ajuda, ama e abençoa. E encontrarás contigo a presença de Deus. Que lindo, né? Que motivação para seguir adiante, para fazer o bem, para espalhar aquilo que você pode. Procure em você o que você pode fazer. O consolo, a oração por alguém, o serviço. Tanta coisa. Deus te oferece a cada instante uma oportunidade. Talvez você precise fazer por você mesmo. Sacudir a poeira, sair da tristeza, buscar coisas boas para a vida. Passe um tempo olhando o céu. Passe um tempo agradecendo a bênção da encarnação, a dádiva da vida. Passe um tempo agradecendo pela força que você tem. A força que te fez chegar até aqui, superando todos os desafios. E se ainda existem alguns, tenha fé, tenha certeza de que você consegue. Você conseguiu até aqui, pode conseguir muito mais. Não desista, não desanime, de jeito nenhum. Então, muita paz para você, que possa refletir em cima desse texto e de tantos outros que nós trazemos às 9 horas desse programa Reflexões. São muitas mensagens. Vá em frente, siga na fé. Fique com Deus. Um beijo no seu coração. Fica a paz.